Ademir, seu drone, isso não é ter, não. Vem ver, maninha. Verdade, tia. Olha pra cima, maninha. A tia Mary é adulto, meu drone. Vai sair que horas? Lá, maninha. Vai sair que horas, Ana? Acho que é 9, Lu. 9 horas, só que ela quiser. Tinei, é redondo, o seu tá vendo? Vai, e é assim, ó, tem uma bola e dois negocinhos assim do lado. E tá... Olá amigos, hoje vamos dar uma trabalhada aqui no vídeo do nosso amigo Ney Lacerda, né, que foi sobrevoado por essa bola de luz, né, uma luz forte, bem magnificente, né, e eu com meus recursos aqui, com meus filtros, tentei ver, né, o que tinha por trás de toda essa luz e postei já uma prévia onde eu fui questionado, né, sobre os filtros, sobre a validade, sobre a possibilidade da distorção, de eu estar criando. Então, eu tive uma ideia aqui de fazer comparações, né, com outros vídeos, e onde eu vou usar os mesmos filtros, onde eu obtive esse resultado, na mesma escala, né, todos na mesma intensidade, para comprovar que eles não criam o movimento, né? A gente dá uma trabalhada na luz, diminui em alguns aspectos, né, do vídeo, mas o mesmo índice aplicado aos demais exemplos. Veja que interessante, né? Nessa edição já mostrou que tem algo se movimentando, né, por trás de toda essa luz. Procurando vídeos no YouTube, achei esse caso aqui, veio meio a calhar, tem um sol e tem um resgate de um balão acontecendo também no mesmo vídeo. Aqui que está o que eu estava falando, né? Mesmos filtros na mesma escala. Na água a gente percebe que a água está ondulando ali, se percebe um movimento, né? Já no sol não. Aqui no mesmo vídeo, o balão, né, que está caindo no mar, o pessoal está se deslocando para resgatar, né? O que, que tem para analisar nesse balão? O reflexo. O reflexo do sol. Claro que é um caso de dia, né? Diferente. No próximo vamos ter um exemplo de um balão à noite. Aí está, né? Os mesmos filtros na mesma escala, né? Mesma intensidade. Nota-se também que está estático ali, né? O efeito conseguido. Tudo isso, né, para explicar para vocês que eu não criei aquele movimento que eu achei ali naquela... Aquilo faz parte do objeto, da dinâmica do objeto, né? Esse vídeo é bem interessante, eu vou linkar ele, inclusive, se vocês quiserem ver. Ineditamente, é um encontro de um drone, que o cara estava filmando lá a queima de fogos, e de repente surge, né, um balão com um LED na frente dele, né? Então tem três elementos aí para analisar com os mesmos filtros, né? A luz do balão, a luz das LEDs e a queima de fogos, né? Uma música bem legal de fundo também. Vale a pena ver esse vídeo. Recomendo. Então, esse esforço que eu estou fazendo aí é para... até para responder a mim mesmo, né? A gente tem que se questionar sobre os resultados que se obtém, né? Já que eu fui acusado de fabricar, né, resultados conforme a minha vontade, o que não é o caso. Veja que interessante, a gente vê o tremular ali da chama, né, que está queimando dentro do balão, aquecendo o ar.
como nesses filtros também tem o negativo, as LEDs ficaram escuras ali, não há movimento, né? Uma luz constante, já na queima dos fogos se vê, né? A movimentação. Ou seja, não tem nada sendo criado aí, estou simplesmente achando uma maneira de mostrar, né? Então, voltamos aí, né, ao nosso objeto da análise. É um objeto bem menor do que toda aquela luz, né, que ele aparenta. Deve ser algo muito forte, realmente, né, a intensidade da luz. No entanto, com os filtros aqui usados, mostra ali o que para mim é um estrobo, né? Os UFOs são conhecidos por ter essa movimentação de luz, né, em seu entorno. Nesse caso, ele está com a luz branca, né, na filmagem. Por quê? Porque está muito rápido. Aqui eu desacelerei bastante para obter esse resultado. Além de desacelerar, eu uso dos filtros, né, na difração das cores. Isso serve para mostrar o movimento. Então, é um tipo uma serpentina em torno do UFO, de luzes, né, em movimento, ou um estrobo fixo, né, com luzes muito fortes. E como é muito rápido, acaba por termos a impressão de que é uma luz branca apenas, né? Mas não, é um conjunto de luzes que se juntam e formam o espectro branco. E essa foi a adição de um terceiro filtro, onde eu consigo aumentar essa difração, né, da luz. E com essa movimentação ficou mais claro o que eu digo quando eu falo que é um estrobo, né? Para que serve um estrobo no objeto voador não identificado? Quem é que sabe, né? Só sei que tá aí, né, gente? Achei muito bonito essa movimentação. Então, concluo dando os parabéns aí ao Ney Lacerda por essa feliz captura.